Nós tivemos ontem duas importantes reuniões aqui em Brasília para tratar da questão do fechamento da Ford. Uma em que nós fomos recebidos pelo presidente do Senado Federal, Davi Alcolumbre, e pelo principal candidato, que provavelmente vai ser eleito na próxima segunda-feira, o Rodrigo Pacheco. Uma reunião que estavam presentes os dirigentes sindicais, diversos deputados, senadores, onde nós mostramos a gravidade da questão do fechamento da Ford para a indústria nacional, para o desenvolvimento do país e para o emprego dos trabalhadores, que é a questão mais importante. Foi importante porque tanto o Davi Alcolumbre como o Rodrigo Pacheco se comprometeram, após a votação, que vai ser na segunda-feira, em tratar desse assunto, em abrir condições da gente fazer uma discussão com o Ministério da Economia, que é quem pode tomar alguma atitude, seja no campo do trabalho, seja no campo da indústria. A outra reunião importante foi uma audiência pública, em que nós participamos junto com diversos deputados de vários estados, de vários partidos, com a participação também do movimento sindical, onde a gente pôde observar o quanto é amplo o apoio aos trabalhadores da Ford. Nós vamos fazer de tudo para impedir esse fechamento, para garantir o emprego dos trabalhadores e para garantir que a indústria automobilística não saia do Brasil, que o Brasil é o sexto maior mercado de automóveis, mesmo na situação de crise que nós temos hoje, ou seja, é o sexto país mais consumidor de automóveis. Por isso, não pode prescindir de ter fábricas aqui, montadoras, fábricas de motores, fábricas de autopeças e gerar emprego para o povo brasileiro. Essa é a nossa luta.